Representa o gráfico da equação linear 5x mais 2y igual a 20. A reta é essencialmente o conjunto de todas as coordenadas, de todos os x e y que satisfazem esta relação. Para simplificar, vamos criar uma tabela em que vamos colocar vários valores de x e calcular os valores de y correspondentes com base nesta relação. Mas para facilitar, vou resolver a equação em ordem y. Assim é mais fácil calcular y para qualquer valor de x. Temos 5x mais 2y é igual a 20. Para resolvermos em ordem a y, eliminamos o 5x do lado esquerdo e subtraímos 5x a ambos os lados da equação. No lado esquerdo, estes cancelam-se e ficamos com 2y é igual a. No lado direito temos 20 menos 5x. Depois, podemos dividir ambos os lados desta equação por 2. Dividimos ambos os lados por 2, no lado esquerdo ficamos apenas com y e no lado direito. Podia ficar assim, seria perfeitamente aceitável. Mas também podemos dizer que isto é igual a 20 a dividir por 2, que é 10, menos 5x sobre 2, ou menos 5 meios vezes x. Sabendo isto, vamos arranjar vários valores de x e determinar os valores de y correspondentes. Depois é só representá-los no gráfico. Vou usar outra cor. Vou usar um amarelo com uma tonalidade ligeiramente diferente. Aqui teremos os valores de x. Depois, vejamos qual será o valor de y correspondente. Podemos começar por qualquer valor. Vamos começar por x igual a zero para simplificar. Se x for zero, y é igual a. 10 menos 5 meios vezes 0, que é igual a... 5 meios vezes 0 é igual a 0, então fica 10 menos 0, ou 10. Isto dá-nos o ponto 0, 10. Quando x é 0, y é 10. 0, x é 0, portanto fica aqui, mesmo no meio do eixo dos x, e subimos 10 unidades para chegar à coordenada do y. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É aqui. Este é o ponto 0, 10. Vamos fazer outro ponto. Suponhamos que x é 2. Vou escolher múltiplos de 2 para o resultado aqui ser um número inteiro. Quando x é 2, y é igual a 10 menos 5 meios vezes 2. O 2 do denominador cancela-se com este 2 no numerador. Então isto dá 10 menos 5. Ou simplesmente 5. Temos o ponto x igual a 2 e y igual a 5. Está na reta. 2, x é igual a 2, aqui, y é igual a 5. Subimos 5. 1, 2, 3, 4, 5. Assim, este é o ponto 2, 5. Quando traçamos uma reta, precisamos apenas de dois pontos. Se pegarmos numa régua, basta ligarmos estes pontos. Se fizermos bem, todos os pontos desta reta deverão satisfazer esta equação. Só para treinarmos, vou fazer mais pontos. Por exemplo, quando x é igual a 4, y é igual a 10 menos 5 meios, vezes 4. Isto é igual a 5 meios vezes 4, isto é igual a 10, certo? Dividimos o denominador por 2 e dá 1, dividimos o numerador por 2 e dá 2. 4 sobre 2 é o mesmo que 2. Então fica 2 vezes 5 é 10, 10 menos 10 é 0. Então a reta também tem o ponto 4, 0. É 1, 2, 3, 4 e Y é 0. Portanto, não subimos nada. Temos aqui o ponto 4, 0. E podíamos continuar. Podem experimentar mais pontos se quiserem. Mas estes já são suficientes. Dois chegariam para traçar a reta. Vou traçá-la. Vou usar branco. A reta ficará qualquer coisa deste género. A reta ficará qualquer coisa. Ficará qualquer coisa. Coisa deste género. Podia prolongá-la em ambos os sentidos. Aqui está. Este é o gráfico da equação linear. Vou fazer a reta mais espessa para o caso não a conseguirem ver bem. Vou fazê-la mais espessa. Penso que já dá para ficarem com uma ideia.